estrutura da Vila Supersul. Aqui tem o stand da Volkswagen, ali a área VIP dos atletas. Daquele outro lado tem uma tenda com DJ, frutas, água. Muito irado o campeonato. Vamos conhecer um pouquinho disso aí. Vamos nessa. Eu não entendo nada de surf, mas eu tô adorando. É só por isso. O cara tá vindo junto, tá vendo que ele tá achando o evento. Olha bem. Me senta, gente, fala o que você tá achando da surf, dessa segunda etapa. Tô achando legal a segunda etapa de ser aqui no Nordeste, né, cara? Que a gente tava precisando desde o ano passado que não tinha etapa aqui no Nordeste. Graças a Deus rolou aí um super super aqui na praia do Borete. Aqui é bom pra caramba, a gente tá boas ondas. Eu acho que depois de 5 anos, né, o evento volta para o Nordeste, única etapa realizada aqui no Nordeste, está aí agora, final nordestina, vê a importância que é para os atletas. Vamos falar agora aqui com a publicitária Isabela, o que é que você achou do evento? Vencedor, campeã e vice para a meia final do Sul. Vida surf é nós, estamos juntos até a última, certo? Valeu, beijo, tchau, até a próxima.